Oi, gente, é Medingueiros, voltamos à nossa rotina normal. E hoje eu vou fazer vlog pra vocês. Eu vou lá na rua fazer comprinhas da Macumba. E eu vou gravar assim, vou gravar tudo. Já tô até me preparando pra sair, tô com a chave na mão. Eu vou gravar tudo, vou mostrar pra vocês as comprinhas e tudo mais. Então vamos lá, vamos comigo e vamos rápido, tá? Porque já são 8 horas da manhã, eu quero já deixar tudo prontinho. Que eu vou fazer um ritual aqui pra Omolu e pra Cambimba, tá bom? Então, bora lá. Oi, pessoal, voltei aqui. Tô indo numa floricultura que é um pouco longe da minha casa. Então, eu peguei um ônibus, desci e tô indo lá. Quando eu chegar lá, eu mostro mais, eu gravo pra vocês, tá? É aqui, gente. Olha como é grande. É Mercadão das Plantas. E ele é simplesmente gigante. Olha como ele é. Muita, muita planta, tá vendo? Muita, muita, muita. Muita, muita, muita. Olha os tamanhos dos vasos. Olha os tamanhos dos vasos. Aqui é lindo. Só que nem sempre eu venho aqui, porque é longe da minha casa. Eu não sei nem que eu vou levar daqui. Porque eu quero levar tudo. E aqui as coisas são baratas. É um mercadão mesmo das plantas. Olha. Olha aquela gente linda. Daqui a pouco o doutor vai falar: quem é essa turista filmando minhas plantas? É. Eu vou dar uma olhadinha aqui. Vou escolher as roseiras. Eu vou escolher umas plantinhas. E quando eu decidir tudo que eu vou comprar ou o que eu vou comprar, eu mostro pra vocês. Olha como é grande. Nossa, o cheiro daqui é muito bom. Aí eu vou e falo com vocês, tá bom? Mas assim, não tem fim, olha. Nossa, eu tô me sentindo no meio da floresta, no meio da Macaia. Mas vamos lá. Ó, a suculenta tá 5 por R$ 10. Eu queria dar a suculenta para as pessoas que fossem lá rezar. Dá uma lembrancinha, porque é um ano de quilombo. E eu chamei umas pessoas do meu bairro que vão lá sempre, quase todo mês, rezar, né? E rezar, ser benzidas. E aí eu queria dar alguma lembrancinha. Só que essa suculenta tá barata, 5 por R$ 10. Não sei se vai mais de 5 pessoas, acho que vai menos. É hoje, porque as pessoas confirmaram que iam lá rezar. Mas eu vou ver se tem uma outra florzinha. Algo que já tem algum tipo de florzinha. Mas ó, tá barato, eu acho. Não sei. O que vocês acham? Bota aí nos comentários. Olha as outras plantas aqui. Ali já tem mais gente. Eu vou parar de filmar, porque tu vai me chamar de maluca. Daqui a pouco eu volto. Aqui, gente, olha que lindo. Já tem pra, tipo, pra dar de presente. Olha. Aqui atrás, as mudinhas. Nossa, vou pedir pra alguém me ajudar aqui. Pra ver se eu posso dar alguma erva, alguma plantinha que tenha a ver, pelo menos, com a cambinda. Essa aqui tem lá em casa. É pérola, não sei o quê. Esqueci o nome dessa erva. Colar de pérola, viu? Aí eu vou ver se tem alguma planta que combina com a cambinda ou de uma suculentinha daquelas ali, né? Dependendo do preço. Gente, amei. Gente, já escolhi as lembrancinhas, peguei umas florzinhas, tá lá no balcão. Agora eu tô vendo aqui que eu queria, tipo, umas florzinhas. Uma flor, algo já florido, entendeu? Não a muda. Aí eu queria, tipo assim, no pé, tá vendo? Eu queria ver uma flor roxa. Tipo essa daqui. Essa aqui tá linda demais, né? R$ 120. Olha que linda. Eu amo essa árvore. Qual o nome? Bugaville. Então, eu tô pensando em levar uma mudinha dessa aqui. Uma mudinha. Vamos ver se eu consigo. Olha, essa aqui ficou uma linda, gente. Quero levar tudo. Mas não tem dinheiro. Ainda nem recebi, tô aqui gastando. Deus me livre. Gente, eu acho que não vou levar nenhuma flor, não. Aqui. Porque eu fiquei pensando que ainda vou ter que ir no mercado. Vai pesar. Eu só vou levar o que eu já escolhi mesmo. E quando eu chegar em casa, eu vou mostrar pra vocês. Sabe por quê? Porque senão vocês não vão ver esse vídeo até o final pra ver as florzinhas que eu comprei. Então vocês assistam até o final que eu vou mostrar.
Assim que eu chegar em casa, que eu já tô ansiosa já. Inclusive, só pra chegar em casa, só pra mostrar pra vocês. Os girassóis estão um pouquinho frios, né? Então, mais fácil plantar. Mas enfim, é isso, vamos lá. Vamos pagar as contas. Final fechou, benz a Deus. Eu lembrei que ali na frente tem uma casa de Umbanda. E aí eu tava pensando em ter que ir lá embaixo pra poder comprar. E ali na frente já tem um mercado. Então eu tô pensando em comprar tudo aqui e já pegar um Uber, um carro assim pra casa, pra eu ir muito, andando com muito peso. E eu espero que a loja de Umbanda esteja aberta. E essa loja de Umbanda é muito boa. Ela tem muita coisa mesmo. Vamos ver se eu consigo. Os outros ficam me olhando gravando no meio da rua, gente. Já perdi o pudor, já perdi a vergonha. Ó, gente, vou mostrar aqui um pouco da loja. Pode mostrar a loja? Pode mostrar a loja? Eu pedi na autorização, né? Vou mostrar a loja. Vou falar pro moço. Ó, tem uma loja. Eu tenho um canal de Umbanda. Vamos fazer parceria. Oi, gente. Apareci aqui toda bonitona. Porque eu tava gravando vídeo de uma aula que eu vou dar hoje à noite, né, que eu vou disponibilizar hoje à noite o vídeo. Fui deixar minhas bolsas em casa, eu só comprei as flores, depois eu passei, tipo, uma loja de bolo, de confeitaria, pra poder comprar um pedaço de bolo, que eu amo os bolos de lá, não comprei nada, muita coisa. Depois da loja de artigos religiosos, eu só fiz isso. Aí eu não gravei pra poupar bateria. E eu tô morrendo porque eu tô subindo esse morrão. Aqui, gente, as florzinhas. Olha que bonitinhas que eu comprei. Foi R$3,99. Aí eu comprei dois jarrinhos. Isso aqui é... nem lembro o que é, mas vamos pra cá, ó. Eu fui na loja e o rapaz ficou conversando comigo. Eu tava filmando. Aí eu falei que era blogueira. E eu ganhei algumas coisinhas da loja. E eu vou mostrar pra vocês o recebido. Eu fui escolhendo e aí depois ele me deu um descontão, tá? No final. E me deu coisas. Olha, tá com preço, mas não foi esse preço que eu comprei, não. Que ele me deu desconto. Olha que linda essa imagem de Mulu. Pequenininha, mas linda. Essa... ah, isso aqui é uma surpresa que eu vou mostrar no outro vídeo. Mas eu comprei para a da Costa. Isso aqui é... ah, isso aqui é uma quartinha, mas depois eu mostro pra vocês com calma. Comprei uma vela de anjo da guarda, erva, e isso aqui é uma cruz de azevis, que eu achei muito legal, que nunca achei, nunca vi e tal. E também, ó, na floricultura eu comprei esse buquê aqui e arruda, tá? Agora eu vou dar uma arrumadinha aqui pra poder montar o ritual. Tá, gente? E aí, quando tiver tudo arrumadinho, eu mostro pra vocês, porque senão o vídeo vai ficar gigantesco. E quando eu for abrir isso aqui também, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Já vou. E olha como ficou a arrumação, gente. Eu já fiz a minha reza, coloquei aqui uma vela, conversei com a Cambinda. Ficou assim, arrumei desse jeito. Depois eu vou falar um pouco mais pra vocês sobre essa parceria. E achei linda demais. A coloquei aqui no alguidar, com essas arrudinhas. Não consagrei nem nada ainda, só coloquei aqui pra ficar bonitinho, pra fazer uma reza. Coloquei aqui essa imagem da Cera de Santana. Essa aqui, de uma... ficou a coisa mais linda. E aqui também, ó, eu fiz um agrado pra Omolu, né? Esse balaio de pipoca. Fiz dois tipos de oferenda. E coloquei esse café pros pretos velhos, né? Nada demais, o buquezinho que eu comprei, a arruda. Então ele foi um banho que eu fiz. E só isso, gente. Ficou assim, tá? Então, espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo.